E aí, esse é o Rango, eu sou o Tadeu. E nosso vídeo de hoje é uma parceria de novo com o pessoal da Beef Boutique. Eles mandaram pra gente um T-bone bem legal. Já acesse o site dos caras, é www.beefboutique.com.br. Tá aqui na descrição, tá aqui na tela. Só carne de primeira, se você quiser fazer um churrasco legal, tem. Um churrasco mais ou menos, tá meio sem grana, também dá. Carne pro dia a dia, acessa lá e depois você fala aqui pra gente o que achou. Esse T-bone, pra quem não lembra de onde já viu, aparece no desenho do Tom e Jerry, do Pica-Pau. É aquela carne de desenho animado e é bem legal. Eu vou fazer uma receita típica americana aqui no churrasco com ela. Dá uma olhada como é que isso vai ficar. Olha, pra quem não sabe, esse lado menor aqui do T-bone é filé mignon. Aqui é contra filé. Essa carne aqui é uma carne de Angus, ela é muito saborosa, ela é bem marmorizada. Eu vou colocar aqui, isso aqui é alho em pó. Hoje em dia você acha fácil aí no mercado, se você não achar, pode ser o alho triturado. Pimenta do reino. Um pouquinho de sal, sal normal de cozinha. Depois a gente vai colocar só mais um pouquinho na hora que ela for para a churrasqueira. É isso, a gente vai deixar ela 10 minutos aqui para pegar o sabor. Eu já vou colocar ela na churrasqueira para vocês verem como é que é. Ficou temperada aqui, ficou 15 minutos naquele tempero que a gente fez. Agora eu vou colocar aqui no braseiro, tá bem quente. A gente esperou ficar bastante brasa. E agora ela vai ficar aqui, vou pôr aqui as carnes. Essa é uma carne que não pode passar muito, a gente vai deixar aí uns 5, 6 minutos de cada lado. Eu já volto pra mostrar como é que isso aqui ficou. Já passou 5 minutos, a gente já virou a carne aqui. Ela fica bem tostada mesmo, o fogo precisa estar bem quente pra gente conseguir chegar no ponto que a gente quer. Mas 5 minutos desse lado, fica pronto, a gente já volta pra experimentar e ver como é que ficou. Ficou. Ficou muito bom mesmo, cara. Ah, né? Fica muito bom, faz que não tem erro, fica pronto em 10 minutos. Mais uma receita pronta no Rango pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, ficou bem legal. T-bone, né? Parece que é uma carne difícil, mas hoje em dia é fácil de achar essa carne. www.beefboutique.com. Nossos parceiros, vai lá, chega na sua casa, bonitona, embalada a vácuo. Não tem erro, não tem mais desculpa para não fazer. Se inscreve no nosso Instagram, @canalrango. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi o Rango, valeu!